1,5 kg de lixo. A produção cresce cada vez mais. 1,5 kg de lixo é a quantidade produzida por dia, em média, por um brasileiro. O valor varia de acordo com o país, a cultura e a classe social, mas muda principalmente de pessoa para pessoa. Sustentabilidade é sustentar-se. Você seria capaz de processar o seu próprio lixo? Dar a ele um fim e levá-lo de volta para a natureza, na mesma forma e para o mesmo lugar de onde ele veio? Sustentabilidade é responsabilidade e consciência socioambiental. Um apanhado de práticas e costumes individuais pode ajudar toda uma sociedade a se organizar para sustentar-se. Por onde você pode começar? Praticamente tudo o que consumimos gera lixo. É só ver. O chiclete é embalagem, o pão vem com um pacote, tem até aqueles queijos que têm as fatias separadas por um plástico. Vamos no mercado e ganhamos mais e mais sacolas plásticas. E a maioria disso vai para o lixo. Precisamos ter consciência para reduzir, reutilizar e reciclar tudo o que consumimos. Uma das formas é conhecer o produto que estamos utilizando. Tudo é um ciclo. Temos que cuidar para não travar este caminho ideal. A responsabilidade é ir até esse ponto. Por isso, conhecer e entender o que utilizamos e o lixo que produzimos é essencial para sermos sustentáveis e para ajudarmos este ciclo a girar. Reduzir. Geramos muito lixo por viver em um mundo que usa bastante plástico e papelão. Todo esse excesso pode ser reduzido. Reduzir é diminuir, economizar. Reutilizar. Aquela montanha de copos plásticos no lixo pode ser reduzida. Basta você reutilizar o seu ao invés de pegar outro para servir-se de novo. Alternativas retornáveis evitam o descarte de muito material. Considere beber refri de garrafa de vidro, por exemplo. Reciclar. É nossa responsabilidade garantir que uma garrafinha que seria reciclada vá para o lixo e não para o meio ambiente. É assim que podemos colaborar com a reciclagem. Sustentabilidade é sustentar-se. Isso se aplica a você e ao mundo. É uma questão de hábitos e práticas que esperamos que você adquira. Porque você vai lembrar, na próxima vez que for ao mercado, o que implica em abrir um pacote de bolacha, comprar um chiclete ou beber num copo plástico.